Milhões de votos, tentei o Big Brother na YouTube, não consegui entrar pro Big Brother, mas glória a Jesus, tô com todos vocês, irmãos, como todos nós temos que trabalhar para podermos ter tudo de bom e do melhor, e é por isso que eu estou aqui, só para mandar um recadinho. Teve uma pessoa perversa, entende? Que também, às vezes as pessoas falam que é o diabo que usa, mas muita pessoa abre alas pro diabo entrar, mas tá destruído, Satanás, em nome de Jesus. Eu também nasci, e todos nós do mundo inteiro que ama Jesus e se arrependemos do nosso pecado diante a Deus. Temos que trabalhar para podermos ter tudo de bom e do melhor. E é por isso que eu estou aqui, só para mandar um recadinho. Teve uma pessoa perversa, entende? Que também, às vezes, as pessoas falam que é o diabo que usa, mas muita pessoa abre alas pro diabo entrar. Então, cara, você que fica ali achando que você não é nada, escrevendo que o meu CD é grátis, né? O YouTube tá com ódio de quê, irmão? Sangue de Jesus tem poder pra destruir em nome de Jesus. Vai tomar no cu! Toda perversidade vai orar. Você, que é um homem ou uma mulher. Então, meu CD, no momento, ele não tá grátis, não. Quem sabe onde eu vou conseguir? De todas as cantoras, pode ser a mais bilionária do mundo. Ou a Rainha Elizabeth. Temos que trabalhar para podermos ter tudo de bom e do melhor. E é por isso que eu estou aqui, só para mandar um recadinho. Teve uma pessoa perversa, entende? E também, às vezes, as pessoas falam que é o diabo que usa, mas muita pessoa abre alas pro diabo entrar. Botou lá na São Cláudio, na YouTube, que meu CD é grátis. Sabe o que você faz? Vai orar. Vamos orar diante de Deus pra essas guerras, esses mísseis, tudo de ruim. Não é liberar, é vencer a guerra, meu Pai. Oh, glória, aleluia. Mundo lindo de Jesus. Um querendo matar outro por causa de dinheiro. Que Deus me ajude pra vocês verem. Eu entro pra fazenda onde Deus acha que deve ser, mas dividir tudo pra vocês todos. Você que tá falando contra mim já está destruído pelo sangue de Jesus, que poder todo o mal do teu cu.